let this off. Right edge. Engage. È come un acontecimento che fica marcato. Probabilmente até os fins, até o fim dos tempos. E o fato cotidiano são aqueles acontecimentos rotineiros. Então, o que é um e o que é outro? O que é isso e o que é aquilo? Na música, acontece a questão de histórico e rotineiro. Tem muitos sucessos que aparecem e do dia para a noite também desaparecem. E algumas canções são realmente imortais. A essas a gente chama música histórica. Então não vamos nos alongar muito. Vamos ver o que de histórico nos apresenta Roberto de Erasmo Carlos. Eu duvido.
tanto amor que até os erros do meu português ruim. E nessa hora você vai. Se alguém tocar seu corpo, como eu, não diga nada. Não vá dizer meu nome sem querer a pessoa errada. Pensando ter amor nesse momento. Você tenta até o fim, mas até este momento você vai lembrar de mim. Eu sei que esses detalhes vão sumir na longa estrada. Tempo que transforma todo amor em quase nada. Mas quase também é mais detalhe. Grande amor não vai morrer assim. Por isso, de vez em quando você vai. Você vai lembrar de mim. Não adianta nem tentar me esquecer. Não adianta nem tentar me esquecer.